Esse vídeo viralizou depois de mostrar um momento engraçado que virou risada. Ah, quem veio me acordar de novo? 6 horas da manhã. A minha janela é espelhada. E sem vergonha, fica batendo na minha janela. Parece um calopsita esse pica-pau, velho. Será que não foi cruzado com uma calopsita? Tá louco, é igualzinho. Eu vou ter que espantar ele aqui, senão ele vai ficar brincando na minha janela. Toda hora. Deus me livre, velho. Parece uma furadeira, velho. Tem que tirar ele daqui.